Mais um vídeo aqui no meu nosso canal Jorge PB. Vendo aqui minhas plantas medicinais, as babosas, sábia. Tem aqui o capim santo de noite. Pessoal, eu vendo aqui minha planta, eu olhando para a lua lá no céu, me chamou a atenção um detalhe, mano. Olha só, mano. Vou tentar puxar o zoom aqui de noite. Você viu aquela sombra da lua, mano? Ela tá no sentido aqui horizontal. Que antes ela ficava a sombra, de tempo em tempo, a sombra da lua no sentido assim, né? Na vertical. Agora a sombra tá lá na horizontal. Interessante, né? Tanto os terraplanistas como os globalistas falam que é a sombra do planeta Terra. Mas será que é mesmo? Muitos acreditam que essa sombra da Lua aqui, os terraplanistas, os globalistas falam que é a sombra do planeta Terra, e está mais para um outro fenômeno que ainda não souberam o que é. Interessante, né, mano? Se, segundo os terraplanistas, se a Lua e o Sol estão dentro do domo, os dois ambos são do mesmo tamanho, como poderia dar essa sombra? Né? Como poderia dar essa sombra? As evidências apontam para dar uma sombra dessa. A Lua tem que estar fora do domo, no espaço, com a sombra, segundo os globalistas falam. Mas será que é? Interessante. Quem está certo, globalista ou terraplanista? Na realidade, nenhum está certo. Nem o globalista, nem o terraplanista. Ambos não estão certos. Ambos estão errados. E ao mesmo tempo, ambos estão certos. Mas como assim? Pessoal, um grande sábio escreveu: embora que o Eterno, o grande arquiteto do universo e ao Todo-Poderoso, tenha colocado a eternidade no coração da humanidade, no entanto, o humano nunca compreenderá plenamente o trabalho da mão do Eterno. Simples assim. Assim está escrito em Eclesiastes 3, verso 11. Então é isso, pessoal. A sombra está no sentido vertical. Será que a sombra do planeta Terra está dando essa volta toda? Aparentemente, aqui do observador, aparentemente a Terra está aqui. E a sombra está vindo do lado totalmente oposto. Interessante. Isso, né, pessoal? Quem está certo? Globalista ou terraplanista? Na verdade, os dois estão certos e ao mesmo tempo os dois estão errados. Vê lá em Eclesiastes aí, galera. 3, o verso 11. O Eterno colocou a eternidade no coração da humanidade. Contudo, os humanos nunca, jamais compreenderá o trabalho da mão do Eterno Todo-Poderoso. Yau. Ok, galera? Até o próximo vídeo e fica com Deus. E vou voltar aqui para as minhas sábias, sababossa. Tá aí no nosso canal, tá aqui, né? Tá aqui nossas plantinhas, as mudinhas. É nóis, pessoal. Por hoje é só e fica com Deus. Até o próximo vídeo.